Sonete? Tudo bom? Atraso aí com o meu serviço aqui, agora que caiu. Bom dia. Bom dia, tudo bom? A gente pode descer aí, não? Ou assusta a vaca? Pode sim. É. Yeah. Tem... Com licença. Bom dia. Você quem quer? Gustavo. Gustavo, prazer. Beleza, Gustavo. Bom dia, seu Onésio. Muito prazer. Igualmente, bom dia. Bom dia, seu Onésio. Tudo bem? Eu sou o Chico, já deve ter falado pro senhor, né? Isso. Eu vim aqui atrás da sua casinha de pau a pique, que diz que tem mais de 100 anos, né? Tem mais de 100 anos. É. Quantos dias tem esse bezerro, seu Onésio? Esse bezerrinho já tem uns 20 dias. 20 esse dias. Aqui tem um mês, deve ter. Aquele ali é 20. Ela tem 20 dias. Essa aqui ela é a primeira vez que ela está parindo, aí a gente tem que estar domando, sabe? Mansando ela. Ela é mais assustada, né? É, e ela, por causa do frio, piricou. Daí ela fica puxando a perna. Uhum. É, mas é. Aqui eu dou lido ainda no tipo de antigamente. Hoje os mangueiros é, lá fora é tudo as ordenhadeiras, coxa. O meu aqui é... Ah, mas eu acho bonito assim, seu Nero. É assim, eu ir. Gosto desse jeito, menorzinho, mais simplesinho. É. Ele é mais baixinho essa daí, né, seu Nero? É. Ele é menorzinho, né? Mas vai crescer ainda, não? Não. É desse tamanho, já, né? Já é adulta, é. Esse tamanho mesmo, é a qualidade dela. Você já tirou dessa aí, não? Não, vai tirar, né? Ainda, vou tirar ainda. Então vai lá. Agora eu vou ficar quieto pra não atrapalhar esse um pouquinho. Ó, sai sangue na mão da gente, até da teta, coitado. O que o senhor fala que piriricou, o que é assim? É o frio. Empedrou um pouco o leite aí? Não, é a pele da... só a pele. Ah, né? É a pele. Ah, só machucou a pele. Que é que nem quando queima o lábio nosso, né? Isso, quando deu muito frio esses dias aí. A casinha lá, assim, ninguém usa, né, seu Nélio? Ninguém mora ali, né? Não, ninguém mora mais. Nem tanto, tá cheio de as coisas tá ali, cheio de serviço. As coisas, é. As coisas que eu... Mas, minhas ferramentas ficam tudo lá, sabe? Mas o senhor conserva bem ela, né? Porque tá bonitinha ela. Ué, a gente conserva... pretende até arrumar melhor ela, porque... As parelhas, as madeiras dela nunca foram trocadas. Nunca? É original? Original. A telha, tudo é original. Mas o senhor falou que tem quantos anos? Mais, tá com mais de 100 anos, um pouquinho. Mais de 100 anos, olha só. Quem acha? Eu comprei de volta aqui em 85. É. Daí eu arrumei um rapaz pra vir ajudar eu aqui. Ele chegou e falou assim, oi rapaz, foi meu pai que fez essa casinha. Olha só. Meu pai que fez. Daí somou lá as contas. Falou assim, ué, tem 80 anos mais ou menos que meu pai fez. Daí eu fui ver a minha sogra que era viva ainda, meu sogro, daí eles fizeram a conta que tinha 80, já estava com 80 anos, foi em 2005, ela tinha uma cozinha a mais, sabe, daí caiu essa cozinhinha e os caras desmancharam. A cozinha era para fora, fora? Era bem. Fora, era fora, a água vinha assim de rebo de água ainda. Esse leite você vai aproveitar? Esse leite vai, porque dessa vaca aqui a gente vai deixar separado, porque ela tá machucada, mas é. Os outros vai aproveitar, os outros que tá aí vai fazer queijo. Faz queijo? Faz queijo. E vocês consomem o queijo ou vende também? Consome e vende. Vende o que sobra? Vende, a gente depende, ó, nem então eu faz uns 20, mais de 20 anos que eu trabalho com isso, a gente faz queijo. Daí é muito procurado. Faz 20 anos? Mais de 20. 20 e poucos anos que eu trabalho com mais de 20 anos. Daí a gente não consegue. Daí a gente pegou, a minha mulher pegou uma prática de fazer e a gente faz naquele tipo antigo, não modernizou nada, sabe? É, quero daí ver como que é as formas. As formas. De metal? As formas modernizou, porque não tem como. Ah, queria ver as formas antigas. As formas antigas eram de madeira. Era de madeira, né? Madeira não tem mais. Meu pai tinha, não tem mais. Daí não consegue, não vence fazer tudo com a gente que foi, o povo tá procurando. E, não vence. Porque lá fora eles usam muita ração pro gado. Então os caras falam, mas qual o segredo que o queijo é bom? Daí a gente, é o jeito de tratar do gado. O gado é natural aí, só na
Só no capim. No capim, daí o leite tem um gosto diferente. Tem mesmo. Lá, as fazendas lá fora, os caras dão muito... Cevada. Cevada, aí acaba com o sabor. Pouco de laranja. Leite. É, acaba o sabor do leite. Boa. Ih, esse leite seu não vai. O queijo seu é apertado, seu Nézio? É apertado na mão. Apertadinho. Na mão. Aí vai curando aí. Ó, nem tempo não de curar. Não dá tempo de curar. Vai hoje, amanhã, depois já era. Já vendeu. Vai lá embaixo, né? Eu levo lá em Catuçaba, na vilinha. Daí vem. Ah, só chega e já acaba. Chega e já acaba. Tem uma irmã minha que mora lá. E o povo procura aqui também. O povo vem até aqui? Nossa, é longe, é 8 quilômetros da vila. Não, é aqui. É o pessoal que passa aí, que é aí pra trás. Aqui tem um bairro aí, os vizinhos aí. Tem o Ricardo ali, que é vizinho do André. Ele pega pra levar lá. Pega pra levar pros parentes dele. Tá e aí pra trás aí tem um pessoal de São Paulo que tem conhecimento comigo. Ele já carrega um tanto. Nossa, você passa aí na porteira. Ah, você tem o quê? Você tem aqui. Vocês estão quantos anos aqui mesmo? 20? Eu tô desde 2005. Eu fui criado aqui na região. Fui criado pra trás ali, sabe? Pra trás. Ali do Morro pra lá é município Cunha. Pois é, eu fiquei surpreso, nós já estamos quase em Cunha. Município de Cunha. Eu fui criado na meio perto da divisa aqui, mas pertencendo para o município de Cunha ali. Daqui a pé para Cunha dá quantos quilômetros? Ah, não, daqui em Cunha tem 35 quilômetros. É. A cidade, né? Na cidade. A divisa está bem ah, aqui. Ah, na divisa dá um quilômetro. Não, né? não, mas é a cidade mesmo que eu perguntei. É a cidade. Para saber, porque às vezes a pessoa ia para fazer compra lá, né? Ia, mas daí os caras iam de cavalo, ia. Meu pai mesmo é... A gente foi criado ali atrás, então os documentos do terreno pertencem tudo a Cunha, todo mês ele vinha de Cunha, professora vinha de Cunha quando é. Ah, professor vinha de Cunha. Vinha de Cunha, daí meu pai que arrumava tudo ali, né? As professoras vinham. O senhor tem mais vaca para tirar leite, não? Tem. Tem. Tem mais vaca. Eu comecei agora, mas depois mesmo a gente vai lá mostrar a casa. Não, mas eu não tô com pressa não, é só para saber. Tem mais vaca sim. A casinha tá aberta lá? Tá aberta, pode ir lá e ficar à vontade lá. Vai lá, a minha mulher tá. Como que é o nome da sua esposa? É Lurdinha, né? É marido de Lourdes, mas nós chamamos de Lurdinha. Tá. Pode ir lá aí. Ela já sabe que nós vai estar já aí. Já sabe, já sabe. Não vou assustar ela não, né? Eu acho que você conhece o Genoa Martins, conhece? Conheço, lógico. Meu tio. Ele é tio seu? Já de que era você quer? É isso. É meu tio, eu vou lá tocar viola com ele às vezes. Mas o senhor toca viola? Toco viola. Ai meu Deus. Então o senhor canta também ou só toca? Eu canto um pouco junto com ele. É? Canto. Ele é tio seu então? Meu tio, ele é irmão do meu pai, a mulher dele é irmã da minha mãe. Olha. Aí é criado, as fazendas que eles nasceram é aqui, cara. Hoje eu não tenho tempo de ir. E outra, já é de pessoas de fora. Ah, tá. Não tá na mão de outra, né? A fazenda que a minha mãe nasceu, o cara trocou o telhado dela, mas ela foi feita em 51 e ela tá em pé também. Você tá vendo aqui, Judá? Isso aí é meu neto, isso aí. É, né? O neto mora aqui perto também? Ele mora ali do lado ali. E ele tem jeito, o seu neto? O Gustavo tem jeito pra coisa? O senhor tá ajeitando ele? Tô ensinando. Gustavo gosta de moto, fala aí, Gustavo. Moto é. Hoje em dia é diferente, só moto. Hoje em dia é diferente, né? É o cavalo de aço. Cavalo de aço dele. Eu falei, eu vou soltar isso aqui. Você pega as outras, eu vou lhe mostrar a casinha. Não, seu Neto, deixa que nós vamos lá, depois o senhor termina a sua coisa aí. Depois a gente conversa. Termina a coisa aí. Tá bom, então fica à vontade. Tá bom, nós vamos andar ali. É que o senhor não para de falar e eu não quero parar de gravar. Tá bom. É por isso, tá bom? Vai lá, aquelas vacas são mansinhas, vai, fica à vontade. Eu vou pegar. Vai lá na casinha e fica lá olhando o céu. Tá bom, vou ficar olhando nelas. Vai lá.
cavalo ele não presta para produção, porque segundo os caras da Embrapa lá, eles, é o xixi da vaca que dá a força, no que deixa o esterco bom para você colocar na planta. E o cavalo ele faz cocô aqui e faz xixi lá longe. Ah, e a vaca ela já no faz mesmo lugar. Cocô, faz xixi, daí o esterco tem a força que ele dá na planta, diz que vem do xixi da vaca. Mas, seu Nézio, o senhor sabe que eu já reparei que o esterco do cavalo, ele não é tão, tão ele bom. Não, ele não serve, ele não adianta nem colocar na planta, que ele serve, mas não é bom que nem o da vaca. Eu acho que a vaca, ela, o estômago dela digere mais. Digere e no cavalo a gente vê os fiapinhos ainda, né, que não está digerido. É verdade. E a vaca ela faz xixi, daí a gente raspa tudo junto. E daí é, o esterco é bom. Ó, o esterco, é muito bom o esterco de vaca para colocar em planta, que, principalmente em horta, né? E o senhor faz o que com o seu esterco? Ah, eu monto, eu deixo eles montados aí, daí vai pro capim, eu tenho uma capineira ali em cima, que a gente corta o capim. E o pessoal pega aqui, o Ricardo mesmo tem pegado. É. Se você precisar pode pegar, André. A gente vai montando assim, daí eu levo ali no fundo. E ele vai curtindo, as pessoas pegam. Isso aí na horta é muito bom. Então eu pego do Maurício lá embaixo. Isso, então. Aí, o Ricardo pega aqui. Eu coloco ali no pra ele curtir. Que ele, desse jeito que ele tá aí, se você colocar na planta, ele queima a planta. Ele tem tanta força que ele queima a planta. Tem que curtir, né? Tem que curtir. Ô, seu Nézio, o senhor fala uai, o senhor é filho de mineiro? Ou o senhor é mineiro? Não tem nada a ver com mineiro, mas o pessoal me pergunta, eu nasci aqui na região, mas... Mas o senhor fala igual mineiro? Fala igual mineiro, mas não... Não é? Eu não sou mineiro, não. Não sou mineiro, não. Já tirou, já terminou o leite? Terminei. Esse aqui é o jaguar, mansinho, jaguar, vem cá. Jaguar. Vem cá, jaguar, vem aqui, ó. Tá estranhando, né? Ele é filhotão, ó. O pai dele era enorme, cara. O pai dele era um vizinho ali de trás. Aí. Tá precisando do balde lá, é? Aí, ele é mansinho isso aqui. Eu fiz uma. Eu tive um problema de saúde, em 2009. Eu peguei um problema no estômago e não consegui descobrir com os médicos aí. É. Aí era um. Eu perdi meu estômago, eu vivo sem estômago desde 2009. Como assim? Tirou meu estômago tudinho. Você não tem estômago? Não tem estômago. E vivo, faz 14 anos já, vai fazer 14 mas anos. Mas então eu daí acho... Daí é o que atrapalhou mais eu arrumar aqui, sabe? Porque eu tava fazendo essa casa aí pra gente morar. E comecei a me sentir mal, fiquei doente. Daí, nossa, eu fiquei uns 3 anos meio vago. Mas começou a queimação? Começou O Sérgio, você já viu falar, começou com o tal de H. pylori, é um vírus. É. Daí começou e o médico não descobriu que eu perdi meu estômago, tomou conta do estômago e quase que perdi a vida. Mas daí atrapalhou eu, que daí eu tinha plano de arrumar aquela casinha e fazer um. Daí tive que parar agora que eu tô conseguindo mexer, mas de vez em quando pega. Tem anemia por causa de não ter o estômago. Mas se eu tenho alimentação especial então? No começo sim, agora é normal. Normal? Fizeram uma bolsa agora, é normal. E o meu virou, o meu além que eu, virou, deu um tipo de câncer daí no meu estômago. Sei. Eu fiz quimioterapia, fiz tudo. Mas tá zerado agora? Hoje estou zerado, graças a Deus. Luto com a vida. Eu era diferente, eu pesava 80 quilos, 85 quilos, era uma pessoa diferente. Aí a quimioterapia arrebenta com a gente, me estragou os dentes. A quimioterapia é o pior tratamento do câncer. É. Mas só que é o melhor que a gente, para ter confiança que a gente tá curado. Mas tá bom, a vida é... A vida tem que ser simples e vivida ela, porque a gente não adianta fazer plano, que os planos é de Deus mesmo, a gente tem que cumprir. Agora eu vou lá lavar minha mão. Vai lá. Só tem, você viu ali? Vi. Eu comprei muito cavalo e vendi isso, tipo, por causa do meu problema de que eu fiz a cirurgia. Aí eu não conseguia trabalhar, eu sou muito conhecido aqui pro lado de Cunha, Cachoca,
Uhum. Lagoinha. Aí eu comprei muito cavalo e vendia. Nossa! Antes da doença? Não, depois da doença. Depois... Daí eu não consegui trabalhar, virei comprar cavalo. Virou briganhista. Vaca, briganhista. Nossa! É. Todo mundo me conhece na região aqui. Nossa! Mas, ô, seu Nézio, o senhor tá falando que ficou mais fraco, né? Eu vi que tá cheio de ferramenta ali, tem uns ganchos, umas foices. Ah. Quem que usa aquilo, então? Não, eu mesmo, eu usava e eu hoje eu trabalho, tento ensinar meu neto, porque... aqueles, vou mostrar pro senhor que tá roçado o morro ali. É eu que roço, tô ensinando ele, Ah, então você tá treinando ele. Ah, não tem que ensinar, porque mesmo hoje em dia que tem que ter muito estudo, mas tem que aprender a se virar carroça, que não sabe o futuro. Ah, ali. Não é perdido não, não é perdido, esse ensino que está aqui, ó. Vou falar para o senhor, eu acho que é tão valoroso ou mais do que aprender lá na cidade, né? Porque quem tem uma terra tem gente de comer, tem de fazer dinheiro aqui. Ele já com 14 para 15 anos, ele já manchou uns cavalos aí para mim. Ele já sabe tirar leite. Ah, então ele já tem que viver a vida, tem que ensinar. Tem que ensinar, porque a gente não sabe. Aqui é difícil estudar. E hoje em dia depende muito. Então aprende a se virar na roça, que sabendo se virar na roça, não passa fome, não. Não passa necessidade. Eu, graças a Deus, nunca tive com as minhas doenças, tudo que eu tive, nunca passei. Nunca faltou, assim, né? Nunca faltou as coisas. O senhor vai dar uma pausa agora, fazer uma coisa? Ou... Alguma coisinha, mas a gente pode continuar. Pode. O professor já viu o telhado aí? Eu já vi. Eu tava questionando se essas telhas é original ou... Original é... da mesma... Da, mas aqui ela é muito boa, essa aqui telha. Aqui é tudo original. Do jeito que foi feito isso aqui. Isso madeira das janelas, tudo. As janelas são as mesmas. Só que é o que eu falei pro senhor. O meu plano era pegar e restaurar ela do jeito que era dos avós da minha mulher. Mas daí veio o problema de saúde, atrapalhou tudo, daí... Pô. Aí a gente já foi modernizando, colocou um cimento. Ah, botou um cimento no chão, né? É. Esse fogão não era aí, era uma outra cozinha, que isso aí a gente adaptou aí. De vez em quando eu cozinho as coisas nele aí. O que que o senhor faz aqui nesse fogão? Quando a gente vai fazer carne, alguma coisa de galinha caipira, que eu tinha as galinhas aí, tem aí, né? A gente faz aí um frango caipira aí nesse fogãozinho de lenha. A dona Lourdinha estava falando que o senhor assa pinhão, aço, ou cozinha, pinhão, não sei. Cozinha, pinhão aí. É. E esse armarinho aqui, ó? Esse aí. Esse veio de fora? Ele já estava aqui na casinha quando eu comprei, que há 20 anos, mas era uma pessoa que veio morar aqui, não era do tempo da minha sogra. Não, esse bichinho é velho aqui. Ele é velho, mas ele não é do não, tempo que foi construída, né? Não foi não, isso aqui não. Mas, ô, seu Nézio, então, já que... Não... O senhor quer sentar em algum lugar, não? Não, à vontade, fica bom. Eu acho que aqui dentro é uma boa, né? O senhor não quer sentar no sofá mesmo? Não, vou aparecer. Aí o senhor tá num lugar que a luz não aparece tá a sua vendo? Cara. É. Cuidadinho. Aí tá bom, aí tá legal. Aí fica bom. Ô, seu Nézio, então, o senhor é nascido na região, o senhor falou? Eu nasci ali atrás, no município de Cunha, divisa aqui, sabe? Eu já nasci em 63, 1963. Uhum. Aí a gente criou ali, que nem eu falei pra você, que meu pai ia em Cunha. Ali na região, na época que eu nasci, era um bairro ali, tinha mais ou menos uns 10, 11 moradores. Tudo da família, sabe? E meu pai era o que era mais, que tinha mais condições. Condições assim, tinha um sítio de 60 alqueiros e a gente trabalhava todo no sítio. Então, da vizinhança era o que mais tinha condições. Daí ele ficou vendo aquelas bastante crianças sem escola, uns iam não sei na onde, montar no cavalo, daí ele foi lá em Cunha e viu com o prefeito, e o prefeito falou, então a gente vai abrir uma escola lá no bairro. Aí eu fui... O bairro que chama como aqui, seu Zanetti? Aqui é bairro do Pingor, lá já era outro, chamava Mato Dentro. Mato Dentro. Bairro Mato Dentro. Tá. Bairro Mato Dentro. Tem tudo a ver com a fazenda Mato Dentro, sabe? Tá. Meu tio Genor fez a música. Daí meu pai foi lá em Cunha e conversou lá com o prefeito, tá? Daí lá abriu uma escola, então inclusive eu fui com 5 anos, eu tinha mais ou menos 5 anos que abriu a escola, sabe? Daí eu já fui criado num sistema diferente, daí meu pai pegou e daí ele tinha que dar, era muito longe para o professor vir voltar, tinha que dar voz, né? Não tinha condições, daí meu pai pegou e
e dava falava pensão para o professor. Falava pensão. O professor ficava de segunda a sexta, daí ela ia embora. Aí meu pai fez banheiro já banheiro de descarga, fez chuveiro de... Por causa da professora. Porque a professora nessa época era uma coisa muito importante. A professora nessa época era como se fosse a mãe da gente, a gente tinha o respeito igualzinho. Não é que nem hoje que as pessoas não têm respeito com as professoras, né? Aí, como a professora era uma... Nossa, professora, e meu pai fez banheiro, fez chuveiro de serpentina. Daí eu já fui criado tomando banho de chuveiro, que eu tenho lembrança, eu já tomava banho de chuveiro, já usava banheiro de descarga, mas eu conhecia as casas que eram aqueles banheirinhos de buraco, que passava água, tomava banho de bacia, as famílias. O sabão então, era o quê? Sabão. Minha mãe fazia muito sabão. Quando morria um animal, assim, um porco, que meu pai criava muito, morria assim um porco assim, às vezes mandava castrar as porcas para engordar, né? Daí morria, não jogava fora não, daí ia pro tacho fazer, transformava aquilo tudo em sabão. Usava a cinza do fogão, era usada a cinza do fogão, uhum. E o porco e a carne do porco fazia sabão de cinza. E todo mundo tomava banho aquele sabão, lavava a cabeça, tudo. Não tinha esse negócio de ter caspa na cabeça, as coisas que hoje o cara tem que usar produto e não sei o quê. A gente foi criado assim, sabe? Só que era um pouco mais modernizado por causa das professoras, né, que vinha. E a professora trouxe livro, revista para vocês? Trazia na época, sim. Era vinha as professoras. Nossa, mudou muito. Eu tenho saudade das minhas... A minha primeira professora é viva ainda. É viva? Era da família da minha mãe e lá do lado de Cunha, da família Galvão, lá pro lado de Cunha, muito. Mora conhecido. Lá ainda? Mora lá ainda. Deve lá ter quantos? Bom, ela pode ter uns 80 anos, né? Uns 80 anos, mais ou menos. Que eu tinha 5 anos, eu já tô com 59 anos. Eu tinha uns 7 anos que a gente entrava na escola, né? 7 anos. Chamava Terezinha, ela. Terezinha do Juca, que a gente falava. Nossa, eu fui na casa dela esses tempinhos. É. Na casa dela esses tempinhos, fui. Nossa, era muito... E, ô, Sonésio, eu sempre pergunto para as pessoas, o senhor aprendeu alguma coisa de ir na escola nesse tempo? Além de ler, escrever e fazer conta? Não. Do mundo, assim, da não. Visão do mundo? Nada? Então o que era que aprendi? Era isso mesmo? Olha, as professoras, eu tive até, como meu pai conseguiu a professora para fazer primeiro, segundo, e a gente falava o terceiro ano. Sim. Meu segundo, meu terceiro, tempo era assim também. A gente falou era ano. Daí eu fiz primeiro, segundo, terceiro e fiquei mais um ano ali no terceiro só para... Só porque era gostoso. Só para repetir, para reforçar, né? Mas não, nada. Olha, infelizmente... Ó, para vocês terem uma ideia, a primeira vacina que eu tomei de acho que de paralisia... E eu tinha já meus 11, 10 para 11 anos. Primeira foi tomada na escola. Na escola. A primeira vacina que a gente tomou. Hoje as crianças nascem e já vêm vacinado, começam no hospital. Mas, ó, era... E essa Terezinha, essa Dona Terezinha, que era a minha primeira professora, ela tentou... Lembrei de uma história dela. Daí... Ela era de uma religião diferente. Ah, é? Ela é ainda de uma religião, acho que Jeová, se eu não me engano. Né? Daí ela veio e no bairro era a tradição era tudo católico. Daí ela, sem ordem dos pais, ela começou a dar querer na ordem nós embora, ensinar a religião dela para nós. Sem querer, as crianças comentaram na casa. Ó, os pais fez uma reunião e falou para ela, se você quer ensinar... É a religião católica, a sua não. A sua não. E ela foi proibida de ensinar na época. Mas continuou dando aula. Continuou dando aula e a gente gostava muito dela. Ah, é. Ela respeitou. Você, Onésio, mas fora da hora da aula, vocês conversavam com ela ou não? Conversava, não, que nem eu, era diferente. Ela morava na minha casa. Então, por isso mesmo, é. Nossa, eu aprendi muito com as professoras. É, o que o senhor lembra de ter aprendido diferente? A gente conversava diferente, era diferente, porque as outras crianças tinham até um receio de conversar com ela. Eu só não, porque ela já era da casa. Já era da casa, quando chegou as primeiras, eu tinha 5 anos, a gente
conversava, ela contava alguma história, alguma piada, alguma coisa, a gente começou a aprender ali. É, porque... Então, eu fui criado assim... No entanto, eu tenho um jeito assim de conversar, a minha fala é bastante caipira, mas eu converso, o André conhece um pouco eu... Eu subo num palco e converso, canto, falo, do jeito que eu sei. Eu não tenho vergonha, você não. Você não tem vergonha? Falar, não. Não tem, porque... Você nunca teve, desde criança? Desde criança eu sempre converso assim com bastante gente, vou em qualquer lugar, me dou bem com o povo. Por isso que eu falei para o senhor que eu sou conhecido negócio de breganha. Ah. Eu, graças a Deus, eu fui e sou uma pessoa honesta. Eu comprava, vendia e pagava sempre na hora que eu falava que ia pagar, eu pagava mesmo as pessoas, né? E sou muito conhecido, então todo lugar que eu vou as pessoas me conhecem. Agora, sobre o negócio de cantar e mexer com viola, eu me espelhei no meu tio Renor, que eu Renan adoro Martins. Ele é meu padrinho, meu padrinho é irmão do meu pai, a mãe dele é irmã da minha mãe, e ele tem um bocado de filho, tem três filhos homens, nenhum dos filhos dele gosta de viola. E ele é apaixonado por viola, ele é apaixonado por viola. Daí ele... Eu fui batizado no dia do casamento dele. Um outro irmão do meu pai, que de primeiro era só os parentes, que um batizava o filho do outro e tal. Eu fui batizado no dia do casamento do meu tio Genor. Que... Lá em Aparecida ele casou, lá em Aparecida do Norte. E que dia que o senhor nasceu? Que dia, que mês? Eu nasci em novembro Eu nasci no dia... 6 de novembro de 63. E meu tio Genor casou em janeiro, mais ou menos. Uhum. Daí a gente foi lá em Aparecida do Norte, então, foi batizado lá. Você foi levado para Aparecida, né? Aparecida do Norte. Então, voltando à dona Terezinha, o senhor falou que aprendeu algumas coisas com ela, né? E então, porque o que o senhor conhecia do mundo? Na verdade, o senhor tinha ido até Cunha, São Luís, talvez? Nada! Ó, isso aí eu conhecia, nem Cunha, eu comecei a conhecer Cunha. Que eu fui com outras professoras, me levava às vezes. A professora levava? Levava às vezes, levava sim. Daí eu cresci conhecendo, para me falar a verdade, senhor, a gente não saía da região. Eu cresci conhecendo aqui São Luís, Lagoinha. Eu vim conhecer outras cidades, Taubaté eu ia Taubaté. Mas ia lá com alguém que conhecia e voltava depois de... Que eu comecei a fazer tratamento para a minha saúde. Aí você conheceu mais. E eu comecei a conhecer mais, que daí meio que obrigou eu a conhecer. E hoje eu vou de moto, às vezes eu vou lá fazer um exame, eu vou de moto, vou de carro, saio daqui, vou lá, volto. E graças a Deus, mas... Então, mas... Estudei, o pouco que eu estudei na época, eu aprendi a ler bem. Ler, escrever e fazer conta, eu aprendi bem. É, tipo assim... É difícil até de explicar, porque eu era outro mundo na época. Então, é esse mundo que eu quero saber, como que o senhor vivia esse mundo. Era um mundo diferente. O que o senhor sonhava de ser quando fosse gente grande? Olha, é difícil de pensar, porque era um tipo assim, que a gente acompanhava os pais da gente, e os pais da gente eram bem diferentes. Era bem diferente de hoje. A gente tinha um outro mundo. Olha... A primeira, a gente sabia alguma coisa pelo rádio, que nem televisão. Então vocês tinham rádio em casa? Tinha rádio. De pilha? Rádio de pilha. E eu acho que luz, daí, por causa da professora que vinha, meu pai instalou umas luzes de gás, um lampião de gás, mas não era esses lampiãozinhos de mão, não. Ele colocou em três cômodos da casa, na cozinha, no corredor e tal. Daí colocava num botijão grande. E aí espalhava pro resto? Espalhava pro resto, daí eu vim ter. Daí, como tinha a luz, os lampião a gás, que você botava um botijão, durava bastante tempo. E tinha chuveiro de serpentina. Olha, a televisão foi ter luz elétrica na fazenda do meu pai, lá onde eu fui criado, que daí meu pai dividiu a fazenda e tal, eu fiquei na sede da fazenda. A gente foi ter luz elétrica em 2006. 2006? 2006 pra cá que eu fui... Que daí eu fui... E a gente ia em Catiçaba, a gente via televisão, mas não era frequente. De 2006 pra cá que eu fui acompanhar a televisão, que daí eu fui conhecer mais o mundo pela televisão. Até então o seu mundo até era aqui. Então, até então a gente tinha conhecimento, mas não era assim, não.
Não. Mas não chegava revista, nada aqui? Acho. Vocês não pegavam jornal para ler? Não pegava ali? Jornal não. Nada? Não. Revista, a gente comprava algum jornal, nada. Livro também não. Olha, era um mundo diferente que era até mais gostoso, cara. Vamos supor, vamos supor assim, se acontecer de morrer o Silvio Santos, vamos supor. Silvio Santos fechou o olho lá, nós estamos sabendo aqui hoje. É. E nessa época nós ia passar um mês. Ou nunca ia saber, nunca também, porque não fazia parte da sua vida aqui, né? Ou nunca ia saber, é verdade. O que eram as coisas que interessavam vocês aqui? Era o preço do leite, o preço do boi? Era o preço do boi, o preço do leite. Do milho? Tipo assim uma diversão, um conhecimento. Uma festa? Eram as festas da região que nem está tendo essa. Que nem tá tendo festa São Pedro agora. É, que nem tá tendo essa de São Pedro hoje. Daí em São Luís tinha como tem até hoje a festa do Divino, Lagoinha. Aí você ia. Aí a gente participava. Vai ter a festa, tal festa. Aí a festa de São Luís, vamos supor, vinha aquelas folias montadas no cavalo, os caras. Era a diversão do bairro. Uhum. A casa do meu pai era um ponto na fazenda do meu pai que dormia folia. Meu pai às vezes tinha que matar um boi, às vezes, para dar a janta da folia, porque daí vinha a região para casa. Ah, todo mundo vinha ver. Todo mundo vinha para casa jantar e participar da folia. Então era as coisas que a gente ficava. Eu era jovem, era mais novo. Era o que eu ficava pensando, vai ter tal festa, vai vir a folia, vai ser uma diversão no bairro. Tinha os bairros que a gente conhecia tudo longe. Aonde a gente ia, era essa vida, não é. As viagens diferentes que a gente fazia era Aparecida do Norte. Aparecida, que é, né? Pra Aparecida. Cheguei de... Lembro muito pouco, mas cheguei de caminhão. Caminhão. Levava lenha no caminhão? Levava comida. Tudo. Chegava lá, alugava uma casa lá, meu pai, eles iam primeiro, eu tenho uma rara lembrança. Levava roupa de cama, era aquelas esteiras antigas, levava. Esteira tá boa? Isso, daí chegava lá, alugava uma casa lá, sem nada, uma casinha vazia, e entrava lá, assim, de uma vela para passar a noite, e tá. Era essa vida, outro dormia, outro dia vinha embora. E você nunca pensou, seu Nézio, de ir para a cidade trabalhar? Porque o povo falava, porque ganha mais. Ganhava mais, ó, na época, eu tenho dois irmãos, que um já faleceu, e o outro faleceu novo, e o outro tá vivo ainda. Aí quando, nessa época, quando eles enterraram, porque até 18 anos tinha que ficar com o pai. Isso era de lei. É, até 18 anos trabalhava pro pai ali. E dinheiro vocês... Dinheiro nem via. Nem pai, via cor. Nem via do pai. Mas o pai não dava nem um pouquinho pra vocês comprar uma bala? Ah, isso dava. E meu pai, né? Era diferente, meu pai dava. Agora, aí eles enterravam os 18 anos deles, o meu irmão mais velho, o primeiro, né? Na época, ia já entrava na fábrica, porque a ali em Taubaté tinha a Ford. E elas não, na época não pegavam pelo estudo, não pegavam pelos caras da roça, porque os caras iam produzir mesmo. É. Trabalhavam, a produção não era com essa tecnologia que tem hoje, a produção era no braço mesmo. Daí meu irmão foi, 18 anos. Daqui a pouco o outro, que era 2 anos mais novo, tirou 18 anos. Daí eu tenho duas irmãs para depois ter eu. Aí nesse intervalo, a minha mãe ficou doente. A minha mãe teve um diabetes, demorou para descobrir e ficou doente. Aí já desceu para Catiçaba a minha mãe, com as minhas irmãs. E eu fiquei com meu pai no sítio. E eu com 14 anos fiquei morando praticamente sozinho no sítio. Aí eu tipo assim, internei meus 18 anos e não tive coragem de deixar meu pai sozinho. Porque daí se eu deixasse meu pai sozinho, a minha mãe estava doente ali em Catiçaba, depois ela teve, através do diabetes, ela teve um derrame, uma complicação. Aí eu pensava de ir embora e não ia e tal, e não, tem que ajudar meu pai. E fui ficando, daí com 23 anos eu pensei, e daí conheci... Ali em Catiçaba, que não falei para você, ela nasceu aqui vendo, e foram embora para a cidade, ali em Catiçaba. Conheci ela ali e tal. Daí a gente namorou um tempo, casou, eu falei, olha, o único meio casar é voltar para você e continuar morando no sítio. Ó,
Nunca morei na cidade. Nunca morei na cidade. Então. E também não arrependo muito, não. Tive uma vida difícil, nunca passei falta. Tive uma vida difícil e. Hoje eu sofro um pouco com a minha saúde, mas mesmo assim. Você não arrepende de ter sido. Não arrependo ter ficado, não, de ficar não. na roça, não. É. Não arrependo, não. Meus irmãos foram pra cidade, ganharam a vida deles. E eles estão pra lá ou eles voltaram? Voltou. Eu tenho um que é o segundo, que foi embora. Ele teve um infarto e morreu. Ele voltou tudo para a roça. Voltou para a roça, voltou depois de aposentado. Depois de aposentado, voltou para a roça. Uhum. Eu tenho um que mora ali pro lado de... O irmão mais velho meu mora ali pro lado do de Ubatuba, na Oswaldo Cruz ali. Ô, seu Nésio, e o pai? O que ele fazia? Qual era a atividade dele quando você era criança aqui? Meu pai, ele sempre mesmo trabalhou na roça. Ele criava gado e plantava milho, feijão. Ele tinha uma produção grande. Mas era para vender também? Para vender, quase tudo. Quase tudo para vender? Para vender. A gente tirava o sustento da casa e o que sobrava era tudo para vender. E vocês tinham paiol para guardar tinha as coisas? Tinha paiol, tinha... Rapaz, olha, meu pai tinha um... Ainda tá lá num vizinho lá. Meu pai tinha uma caixa que ele fez de madeira. Ah. Caixotão de madeira, ó. Pra guardar a produção. Pra guardar o feijão. Feijão. Então, como a gente era uma família de sete... Sete. Cinco filhos, mas o pai e a mãe. Isso. É. Porque as outras duas já criou lá em Catiçaba. Mas meu pai, como ele tinha esse 60 alqueire, como ele tinha mais condições, como eu estou falando para vocês, sempre tinha pessoa trabalhando ali. Ah, então tinha que alimentar os camaradas. Se alimentava ali. Então a gente colhia aquela quantia de feijão, sabe? Ah. E vinha, ele falava assim, ó, vai encher o caixote e o resto vai vender. Então aquele caixotão ia mais ou menos, acho que uns 6 ou 7 sacas de feijão. Uhum. Ia ali, enchia aquele caixote. O resto vendia. E ali ficava aquele feijão, era a conta de você gastar até vir a outra safra. E não é que nem hoje não, que você vai lá no mercado, pega aquele feijãozinho. Então, quando estava chegando a outra safra, aquele feijão já estava meio velho ali. É. Pensa que jogava fora, não, escolhia tudo naquelas peneiras de bambu. Escolhia, botava de molho, lavava e era até terminar aquilo ali, comia tudo aquilo ali. E o paiol de milho também enchia o paiol de milho, que era a medida que ia para o ano, o resto vendia, quando sobrava vendia, daí criava porco, galinha, para o sustento da casa e vendia. E como é que vocês aravam a terra? Meu pai tinha boi. O pai tinha boi? Tinha boi. E o senhor aprendeu? Cheguei a trabalhar um pouco, cheguei, o irmão mais velho meu que está aqui na cidade de Ubatuba, que trabalhava com os boi, ele daí fazia o serviço do meu pai primeiro, fazia a fazenda do meu pai, ó, vai lá. Depois ia vender serviço para daí comer. Trabalhava na região inteira para as pessoas. Ah, é? Ia cara. Servir os outros. Ó, fulano, vai lá, para mim era uma semana num, uma semana no outro. Aí meu irmão com 18 anos pegou, foi embora, o outro irmão mais novo, não tomou gosto para trabalhar com os boi, porque meu pai tinha ensinado esse mais velho desde 8 anos. Aí eu ajudava na época, ajudava, era criança, ajudava, que tinha um no arado e o outro tocar, sabe? Aí meu pai acabou até vendendo esses boi na época que meu primeiro irmão foi embora. Aí, depois já começou a aparecer trator, né? já foi mudando as coisas. Ô, seu Nésio, o senhor falou que quando o senhor casou, né, o senhor veio morar pra cá. Eu, teve que construir casa ou não? Não, eu fui morar na fazenda, que daí, esse sítio do meu pai que ele tinha ali atrás, aí ele dividiu numa época... Vamos ficar um pouquinho mais pra lá, vocês estão conversando ali. Daí ele dividiu na época, sabe? Uhum. Na época que... Daí minha mãe faleceu Não, a minha mãe não tinha falecido ainda. Em 96, meu pai pegou e dividiu para nós, sabe? Daí eu, como eu gostava muito da fiquei na fazenda, então meu pai falou assim, ah, você aguentou aqui comigo e tal, a sede da fazenda vai ser sua. Ah. Vai ser sua a sede da fazenda. Daí eu peguei a minha parte com a sede da fazenda, aí eu continuei morando na sede da fazenda, daí eu saí quando a minha mãe faleceu, que daí eu peguei tive uma depressão muito forte. Quando a mãe morreu? Quando a mãe morreu, que eu gostava muito dela, e ela ficava ali em Catiçaba, mas eu já trabalhava com o quê? Em 2001,
que a minha mãe faleceu. Eu já trabalhava com queijo. A gente vendia o leite na parte da manhã, que o caminhão passava pegando. E daí o da parte da tarde eu fazia, já fui aprendendo a fazer queijo. E eu e a minha mulher já fui. Aí eu levava em Catiçaba uma vez na semana. Então, uma, duas vezes na semana eu estava com a minha mãe. Almoçando, ela morava em Catiçaba e tal. Daí ela faleceu, assim, do nada. Deitou para dormir e faleceu. E o senhor falou que ficou com depressão. O senhor tomou algum medicamento? Tomei medicamento. É? Daqueles que compra na farmácia? Na farmácia. Mas parou já? Tive que tomar. Parei, mas vou agora eu estou saindo de uma outra crise. É. Aí parei, na época eu tive uma depressão, uma síndrome do pânico. Fiquei um bocado de... Daí peguei e vendi meu sítio lá. É uma história. Peguei e deu aquilo na minha cabeça. Mas você parou de trabalhar nessa época então, né? Parei um tempo. Parou, não dava para trabalhar. Não dava para trabalhar não, parei. E a depressão como hoje, tem muita gente tendo, aproveitando já o embalo, eu tomei uma decisão errada. Então as pessoas que tiver com depressão, a pessoa não pode tomar... Eu vou vender meu sítio porque eu quero morar em Itália. Ah, decidir não, coisa grande. Não enquanto... decida porque não é bom. Não é bom. Aí eu peguei, vendi meu sítio e disse, falei, vou morar lá em Catiçaba, porque lá está meu pai, lá está minha irmã, meu pai já tinha ido. Aí vendi, fiquei um ano e pouco em Catiçaba, que foi pior para mim. É. Foi pior. Daí eu falei, vou ter que comprar outro sítio. A sorte que eu tinha vendido, comprado uma casa lá e tal. Daí apareceu isso aqui para vender, que o casal que tava, que tinha morrido, morreu o casal, a filha estava vendendo. Estava abandonado tudo, abandonado. Isso aqui estava abandonadão. Daí o dinheiro que eu tinha dava para comprar, parece que... Certinho. Que eu queria só aqui na região mesmo, que eu fui criado ali, aqui era meu caminho. Mas o terreno aqui é melhor que lá? Não, aqui é pior. Aqui é pior? Aqui é pior, que lá era melhor, lá era tudo baixada, aqui é meio... Aqui é meio morro, né? Meio morro, meio frio, aqui é pior, mas de morar é gostoso, de morar, a região, o local. Mais perto também, né, de Catiçaba. É, o local que é bom, como para produção de gado, produção de... Os morros aí não é pior. É. Aí eu voltei e comprei aqui. Daí fui lutando com a depressão, tal. Quando eu tava saindo da depressão, apareceu a doença no estômago. Aí eu lutei com a doença. E aí eu tava bem, faz 14 anos que eu fiz a cirurgia. E eu tava otimamente bem, cara. Otimamente bem, se alimentando, vivendo a vida normal. Aí, há 6 meses atrás, eu entrei em depressão de novo, do nada. Do nada? Do nada. Não aconteceu nada, nada na sua vida? Nada, diferente. Nada diferente. Os meus exames, eu continuo fazendo, acompanhamento. E do nada, deu uma fraqueza. Faz 6 meses, de voltar no tratamento de novo, tomar a remédio outra vez, agora que eu tô. Tá equilibrando de novo? Equilibrando outra vez, mas a vida é sempre assim, vai. Mas o senhor não parece uma pessoa que tá desanimada? Ó, todo mundo fala isso porque eu tento... Como eu conheço a doença, eu conheço a depressão, eu tento, mas eu passei, hoje não estou tão ruim, mas eu passei mal, bastante mal. Eu cheguei a querer vender aqui, chegou gente aqui querendo comprar, só não vendi porque a mulher minha não... Segurou, senão já tinha vendido. Mas quais que é o sintoma da depressão que você sente? Meu Deus, não é? É difícil. A depressão, ela ataca as pessoas de vários tipos. E eu, como a minha é um chamado síndrome do pânico, eu sinto medo, eu fiquei uns quase um mês aqui, só parado. Eu tenho medo, porque no caso meu, sim, eu tive as doenças bastante graves. Aí eu tô quieto assim, eu perco a vontade, desano, sinto um desânimo muito grande, a gente não tem vontade de trabalhar, não tem vontade de nada. E eu fico tendo crise, eu tenho medo de voltar à doença, aquelas coisas, é uma doença mental. Não desejo nem para o pior dos animais, eu não desejo, depressão. Infelizmente, eu encarei o câncer, que eu tive o câncer, como eu não sei, encarei o câncer com coragem e a depressão derrubou eu mais do que o câncer. A depressão, ela é uma doença... Das piores. Tem gente que fala assim, eu não... Depressão é frescura. Não é, gente. Não é. As pessoas têm que respeitar a pessoa que está com... Possa que tenha alguns que confundem um sistema nervoso com depressão. Porque a depressão não tem nada a ver com o sistema nervoso. Vamos supor assim, um serviço.
a pressão do serviço. É diferente, a depressão é diferente. A depressão ela é mental mesmo, ela é um negócio diferente. E o que, que o senhor faz? Falou que já conhece, então o senhor faz algum truque, né, para lidar com ela? Olha, a gente tem que ter um truque. Você tem que ver, você tem que... Vamos supor, que nem esse dia teve uma brincadeirinha ali no vizinho, uma festa junina, né? Jamais a pessoa tem vontade de ir. Não, aquele dia eu fui com vontade, porque eu já estou saindo dela, sabe? Mas o senhor se força, então... Força. Colocar em situações. O André vem aqui e me convida para ir na casa dele, que vai ter uma festa junina. Ai, eu não vou. Você está ali caído. Eu não vou. Força, vá, que daí você chega lá, você vai conversando. Vai esquecendo. Ela vai saindo. Você vem, você dói. Mas é um violeiro de primeira. Pois é. Tô querendo ficar. Se o senhor quiser tocar, eu não acho ruim, não. Eu tô querendo ficar bom ainda. Tá querendo ficar bom? Mas o querer já é bom. Sempre, ó, essa história de viola, sempre eu gostei, sempre adorei. Só que eu não dediquei. Não dediquei pra ela. Não dediquei. Deixei. É. Botava o serviço em primeiro lugar. Depois, de pouco tempo que eu tô dedicando mais, porque eu gosto muito. Mas, seu Nézio, quando o senhor tá, vamos dizer que o senhor tá meio triste, deprimido, a viola não ajuda? Ajuda muito. Então, só que a gente chega numa altura que você perde a vontade até de pegar a viola. Pegar a viola. É. O senhor nunca compôs música, nada, né? Não. Eu arrasto umas músicas aí dos outros aí. Mas só, eu não sou violeiro, eu sou um tocador de viola, eu sou um animador de. Animador. Eu costumo falar, eu chegava no meu tio Genor lá, ele já pegava, vem tocar viola. Eu não sabia quase nada. Não, daí, eu vou animar. Tinha uma turminha ali, eu pegava e botava todo mundo pra dançar. Tinha mais animador do que violeiro. Mais animador do que violeiro. Mais animador do que violeiro. Ô, seu Nézio, eu perguntei da casa quando o senhor casou, porque eu queria saber se o senhor já viu construir uma casa de pau a pique. Já ajudei. As madeiras que usava, qual que era? Dos esteios, dos caibros, das linhas? Essas daqui... É os esteios, né? É os esteios. É. Essa daqui foi tirada naquela serra. Isso aqui, assim, eu não estava... Você não viu, né? Nem projetado ainda. Mas essa aqui foi tirada aqui, tudo de canela e guatambu. Isso aqui é... Guatambu. É o guatambu que as pessoas falavam. A canela, será que é a canela preta? Canela preta, maioria canela preta. E esses caibos aí, é tudo guatambu e canela preta. Esses caibos aí, tem caibo aí que ele não aceita o prego. Gente, ainda. Gente, mas ele não é roliço, agora que eu tô Posso vendo. Posso acender a luz? Pode sim. Ele, não, é todo feito na... Tudo mas na serra de mão. É tudo na serra de mão? Tudo na serra. Olha pra vocês verem. Isso aqui é uma linha que não culpava ser uma linha tão não, forte. Não precisava ser assim. Essa aí. É verdade, é. Essa aí. Podia ser mais E isso aqui, ó. Isso aqui é o... Isso aqui é de segurar os barrotes, né? O barrote, chama barrote. De encaixar o barrote, gente. Encaixar o barrote. Que legal. Isso aí é de encaixar o barrote, que os caras faziam, daí o cara usou a linha aí. Uh-huh. O barrote. Ele deve ter usado de outro lugar. Não, senão ele abriu a porta, né? É, ele abriu a porta. Ele abriu a porta, Abriu a porta e depois feito, de feito. Depois né? de feito, com é certeza verdade. Ele fez a porta em outro lugar. Uh-huh. Essas é as mesmas. Mesma madeira. Mesma madeira que foi construída. Será que era alcária? Será que é o pinheiro? Não. Não é o pinheiro. Não, o pinheiro já teria. Não, ia não aturar, o pinheiro né? não aguenta isso, não. Não ia aturar, não. Mas que madeira não. Será que é, então? Esse aqui é tudo de guatambu, é peroba que meu pai falava. Ah, é. É madeira que ela canta diferente, canta né? Canta diferente. É verdade. Essa aí Muito legal. É tudo feito mesmo na... E aqui tinha olaria para essas telhas ou vinha de longe? Eu não lembro, mas não vinha lembra, de né? longe. Acho que vinha tudo de longe. Vinha tudo de longe, não era daqui não. E vocês foram caprichosos, porque eu tô vendo que vocês barrearam de novo, né? Barreou de novo, porque ficou abandonado uma época. Cheio de buraco. Daí começou a alugar o sítio, os cavalos começaram a derrubar. Nossa. Eu, nem tanto quando eu entrei que não tinha aquela ali, eu que fiz aquela ali. Uhum. E eu depois fiquei doendo e não consegui terminar. Eu queria até dar uma restaurada nela na época, pra gente ficar nela pra fazer a outra. Mas daí a minha mulher não quis, a gente tava ali. Essa casinha é muito gostosa. É, esse aqui era um quarto. Eu
eu não tive tempo de limpar para mostrar para vocês. Não, então. Mas aqui está aparecendo os. O que, que é isso? Os barrotes ali que a gente deu uma melhorada, uns buracos que tinha. Era amarrado com cipó? Esse aqui foi. Ainda tudo. Tem o cipó, aí, o cipó original, aqui, gente. Ó, o cipó aqui original. Que é isso? Aí o cipó aí, ó. Que essas incrível, paredes aqui, né? Essas paredes aqui de dentro não caiu, né? É tudo no cipó, hein? É tudo no cipó, aí, gente. Ó. Que maravilha, viu? Essa aqui é tudo no cipó. Eu vi que tem uma cordinha aqui atrás de couro. Couro? Essa corda é antiga sua? Isso aqui é antigo. É. Essa aqui me acompanha desde criança. Essa aqui é desde criança? Isso aqui é um laço. Bem trançado. E isso aqui não foi meu pai que fez. Aqui tem coisa. O pai trançava couro? Trançava couro. Esse aqui meu pai que fez. Essas coisas meu pai que fez. Isso aqui não é. Isso aqui eu ganhei de uma pessoa. De um amigo, quando eu era. Olha, eu tinha cerca de uns 18 anos. O senhor gosta de conservar as coisas, né? Daí isso aqui eu nem uso ele no boi, porque o boi pode estourar ele. Você então tem dó, ele, né? Ele não é usado. É relíquia. Boi, não. Relíquia. Isso aqui a gente usa no boi outras coisas, mas isso aqui, outros laços. Isso aqui eu deixo. Agora, o senhor tem bastante ferramenta aqui, né? Então, eu sei trabalhar com essas ferramentas aqui tudo. Eu vivi minha vida trabalhando com isso aqui. Aqui tem machado. Hoje já tem motosserra, isso, tem aquilo, mas eu sei trabalhar com isso aqui tudo. Camarada. E os cabos? Os cabos é tudo Guatambu? Cabo é tudo que eu tiro. Piúva? Não. Tem, não, piúva não. Tudo Guatambu mesmo. Tudo Guatambu. Tudo Guatambu. Você dá uma queimada, né, piúva? A gente dá uma sapecada nele pra ele turar mais. Pra turar mais. Você pega ele verde, dá uma sapecada nele no fogo, faz. Pega os gás da araucária ali, montou e dá uma sapecada nele. Aí ele atura mais. Atura mais. Ô, seu Nézio, e o cabo do machado? Que madeira que é? Guatambu também? Guatambu também. Esse aqui meu pai que fez. Esse aqui pai que fez esse aqui, cabo? Esse aqui, o machado, tudo era do meu pai. Meu pai tá ali em Catuçaba indo com 92, vai fazer 92 anos. O pai tá vivo? Graças a Deus. Nossa! Cheio de saúde. Irmão do seu Janor. Nossa. Mais velho, bem mais velho, 92 anos. Se vocês quiserem conhecer. Você quero. Sabe onde é que ele mora, André? Eu sei, eu compro queijo lá. Então. Pega o queijo lá. Se você descer junto com o André, pede pra passar lá. Pra você conhecer ele. Como que é o nome dele? Zé Martins, nossa, e conversa. Zé Martins, ele... irmão do Janor. Nossa, eu nunca soube. Oi, a gente é uma família tão grande que a família dos Martins. E a minha mãe é Galvão, de uma família grande, e meu pai é Martins. É 12 irmãos de um, eu tenho 12 tios. Agora não sei explicar se é irmão da minha mãe, irmão do meu pai. Meu pai tem 11 irmãos e minha mãe. Meu pai é 11 irmãos e minha mãe é 12 irmãos. Então a família nossa é muito grande. Grande. Muito grande. Tem primo, todo casado, todo tem família. Então. Meu pai, ele não é o mais velho dos irmãos. O mais velho já faleceu. Era três mais velhos que ele. Mas ele ali, é mais velho que tá o ali, ó, ele se vira. O teu irmão é que mora com ele, mas se vira sozinho. Eu vejo ele se vira sozinho? Rua, senta, almoça na mesa, anda, faz caminhada, faz horta ainda. Mas peraí, quem cozinha pra ele? Oi, eu tenho irmã que mora com ele, mas ele morou. Quando a minha mãe faleceu em 2001, ele tinha 71. Ele não quis, não é que não quis, ele falou, eu me viro sozinho. E ele cozinhava, ele fazia de tudo, uma comida deliciosa. E daí, quando ele estava com 85, quando ele teve um infarto. E superou, fez a cirurgia, abriu. Daí a gente trouxe a irmã para morar com ele. Mas ele se vira sozinho ainda. É daqueles independentes. Ele não cozinha. A minha irmã cozinha, faz tudo pra ele. Mas ele toma o banho dele sozinho. Ele gosta muito de jogo. Eu vejo ele andando na rua. Anda ali, faz horta. Faz uma caminhada de 2 quilômetros quase todo dia. Ele gosta de jogar futebol na televisão? Na televisão. É. Chega lá. Ele é São Paulino. Você chega e pergunta pra ele. Às vezes ele fala o nome do jogador errado por aí. Do tempo dele, a língua dele não ajuda, mas ele conhece, nossa. Conhece o que está acontecendo. Conhece o que está acontecendo. Ele tocava viola, mas era vergonhoso. Toca viola, só que ele não é que nem seu Genor e não é que nem eu. Ele é vergonhoso. Lá no sítio nosso, eu era criança, eu lembro, ele sentava. Ele tem a viola que ele comprou em 1955.
Olha. Ele teve minha Aparecida, será que foi? Eu acho que sim. Eu tô daí, como não existia capa para viola, eles esmarravam a cordinha e penduravam lá no prego. Lá onde a cordinha arrebentou a viola, pá, quebrou a Nossa. Viola. Nossa! Daí ele colou do jeito dele. Colou a viola, comprou a cola, colou. E ficava tocando aquela violinha ruim de som, né? Porque colou tudo a ver. Daí agora, como eu comecei a tomar gosto com viola, eu peguei a violinha dele e quis lembrar na minha cabeça o jeito que era. E levei lá em São Luís um dia. Ele falou, ah, dá essa viola pra mim treinar, pai. E levei lá em São Luís, entreguei na mão de um cara para restaurar ela, para mim fazer uma surpresa para ele trazer, entregar ela do jeito que era. Só que eu falei assim pro cara, ela era, a frente dela era um azul quase na cor do mar. Falei pro cara, um azulzinho assim e tal. E o cara botou um azul bem diferente, um azul. O cara acho que não tinha tinta, deu um ari. Um cara até. Mas ficou boa de som? Ficou legalzinha. É. Daí o cara restaurou, ela mudou. Daí eu cheguei com ela, ele olhou, pegou. Daí eu comprei comprei uma capa usada lá do ari, botei a violinha dentro. Ele tá com ela lá. Daí ele toca. Minha irmã disse que lá um dia ele pega e toca. Só que se você reunir, pai, vamos tocar aqui e tal. Ele não toca. É pra ele que ele toca. É pra ele. Nossa, ele tocava legal. Ele tem a violinha lá ainda. Não. Daí ele tá lá firmando meu pai. Ele... E o senhor vai tocar alguma coisa pra nós hoje? Ou... Ah, eu? É. Ah, eu posso até pegar lá pra você. Pode tentar? Posso tentar. Então, tá bom. Mas antes eu queria saber do senhor. O senhor falou que o pai gosta de jogo, né? E o senhor assiste televisão hoje, né? Sim, eu estou grato. Vai na internet também, não? Internet, celular, um pouquinho de celular, mas não... Mas o Zap ou outras coisas? Zap, um bocado de coisa. Você busca coisas na internet, então? Busca as coisas ali. O que, do Globo Rural? Tipo, Globo Rural não, eu tô mais assim no negócio da viola. Ah, pra aprender a tocar. Procurando pra aprender a tocar. Que legal. Aprender a tocar. Vejo alguma coisa ali, alguma notícia ali e tal. Mas, ó, eu gosto de um lado ali, outro lado, o celular vem e mostra muita mentira. Esses dias eu puxando lá, luto, escrito lá, luto, Silvio Santos faleceu. Aí o senhor ficou triste? Fiquei triste, daqui a pouco era mentira. Porque o Silvio Santos é uma das primeiras coisas que a gente viu na televisão, né? Que legal. Eu lembro. O Chacrinha, o senhor lembra? Não? Chacrinha, lembro um pouco. Eu ia lá em Catiçaba no domingo, uhum. que daí na casa da minha mãe, que a minha mãe já morava, tinha televisão, mas ali a parabólica veio aparecer há muitos anos. Demorou. Agora. É. Aquela televisão que saía, aquela antena que saía lá, torcia ela pra pegar aqui, torcia. Daí, sabe que eu ia lá? Ia pra assistir os Trapalhões. Trapalhões, né? Pra dar risada. Eu era fã dos Trapalhões. E hoje o senhor assiste o que na televisão? Olha, hoje a gente acompanha algumas novelas e jornal às vezes. Que canal que o senhor assiste mais? Ué, a gente fica... É Globo, SBT. É Globo. E como eu sou da religião católica, eu adoro assistir o TV Aparecido, o Creve Oliveira, que é o sertanejo lá, acompanha alguma missa, porque... Em termos de religião, eu não gosto de discutir sobre religião, porque eu respeito, nossa, toda religião ela é boa. Então, como eu nasci nessa religião e vim daquela tradição da minha família, eu tenho uma família de outras religiões, mas eu quero manter a minha. Então, eu acho que uma fé... Que nem eu superei muita coisa na minha vida, porque é cada fé. A fé e a esperança ajudam a gente. O ser humano, se ele perder a fé e perder a esperança de viver, ele morreu. Ele morreu. Então, como a gente nasce? Então, eu acompanho ali às vezes eu estou ali descansando, ligo lá, tem uma reza, tem uma missa, eu acompanho, tem um jogo, tem um. A parte de humor lá eu assisto também. Então a televisão é. Hoje é tudo. A gente mora na roça, mas hoje eu não coloco uma internet aqui para mim trabalhar no computador, porque eu não, no meu estudo não. Mas eu acho que o senhor consegue, se o senhor sabe ler e escrever. Então,
A televisão é tudo na roça, a gente compõe a televisão. Agora, o seu Nézio, uma pergunta. Nós estamos até na presença de algum que chegou lá da cidade, né? É. O André que me trouxe aqui. Obrigado, André, por ter trazido. Eu achei muito legal quando você falou a casa de 100 anos. Eu falei, opa, eu fiquei encantado quando eu vi a casinha aqui. É, muito legal a energia dessa casa. Sim. A minha pergunta, seu Nézio, o que o senhor acha desse povo todo chegando da cidade? É, porque antigamente não tinha ninguém, era só os 6 aqui, né? Só, então, mudou a roça. Então, eu costumo falar isso, que graças a Deus tá chegando uns vizinhos, tipo, assim, mas eu já tive um vizinho que chegou e me judiou. Cascadura. É. Ele era aqui do lado, vendeu, agora entrou um outro, muito, mais macio. Muito bom. Então, essas pessoas que estão chegando na cidade, é totalmente diferente. Ó, na minha... Então, inclusive agora, como eu, há um ano, há 6 meses, eu peguei, entrei em depressão, então a minha família falou, é porque aqui, das pessoas que nasceu aqui e criou-se aqui, eu sou um dos últimos. Eu sou praticamente o último que estou aqui na região. Então, o senhor acha que está sentindo falta daquelas pessoas que o senhor conhece? E as pessoas acham que é isso, sabe? Porque na época a gente era primo, era assim. Você chegava uma tarde e saía lá no fulano. Isso, é. Se eu quiser ir lá na casa do André, eu sou bem recebido lá, com certeza. Isso, Só que eu vou explicar uma coisa pra vocês. As conversas vai ser diferente. É outro. Né? Ele foi criado em outra vida. Então. E eu fui criado em outro... Então, a minha vida com a vida dele, não... Vocês vão ter que achar um campo de conversa um ali, um campo, né? De conversa. Então, se ele for contar a história da vida dele pra mim, eu vou ficar vendido na história. E se eu, como eu tô contando pra vocês aqui... É. Então, na época eu ia na casa do meu primo, na casa do meu tio, chegava lá... Você já vendeu aquele cavalo? Você já brigou aquele cavalo? Amanhã você pode trabalhar comigo para plantar um feijão, plantar um milho. Ou nós vamos pescar em tal lugar, vamos caçar em tal lugar, vamos... Era diferente a história. Sim. Era diferente a história. E vai lá no Senão e me fazer uma coisa. Então hoje é diferente. Se eu for ali na casa dele, eles compraram ali, vamos supor que o André, não sei a ideia dele. É, mas para eles ter uma vida, um lazer ali, eles não vão querer plantar roça naqueles morrão, criar boi, andar de cavalo, vender. Então é diferente. Mas, seu Nézio, eu tenho certeza, porque eu, com 20 anos, eu fui para a roça. Sim. E eu aprendi muito com quem morava na roça. Aprendi. Primeiro assim, que época que planta, a madeira que pode cortar. Pode cortar. A planta que serve de remédio, como construir de pau a pique, como construir com sapê. Eu aprendi tudo. Aprendi. E assim, o negócio de como pegar uma água no cano, como tirar ar do cano, consertar uma cerca. O povo tem que aprender. Então se tem conversa. Tem. Eu não sei porque você está falando que não tem. Mas daí eu vou ter que ensinar ele. É lógico, mas ele sabe. E ele também pode ensinar. Pode ensinar. Não, olha mas. Lá, ele quer... Olha lá, ele tá falando lá. Quero aprender, tá com certeza. Aqui, ele quer não, eu tenho muito respeito pelos mais velhos aqui em Catuçaba, que eu sei que com eles eu vou aprender a essência da roça, do que é viver na roça. E eu acho que vocês têm muito a ensinar. Muito. Vixe. Então. Poço de sabedoria. Como também você pode aprender novos jeitos de viver através deles. Com certeza. Eles vêm com umas plantas de comer diferente aí também, umas comidas diferentes, comida diferente. Eu vivi a minha vida lá, nesse lugar lá. Daí a primeira pessoa de fora que apareceu no bairro meu, comprou um sítio, ele faleceu já. A família está ali ainda. Era uma pessoa maravilhosa, um baiano. Era baiano, meu Deus. Daí... Mas era baiano da roça ou baiano da cidade? Ele foi criado em São Paulo, mas eles vieram lá do norte, lá do lado dele. De lá era na roça. Então a fala deles era totalmente diferente. Daí eu cheguei um dia, e ele foi na minha casa e me convidou. Uma pessoa que, nossa, fez uma farta. Ele conheceu todo mundo aqui na época que ele morou. Ele fez amizade com todo mundo. Era um baiano muito, muito gente boa. Ele veio da Bahia com seus 15 anos e tava para aposentar, entrou no metrô lá de São Paulo e tava para aposentar. E faleceu com 53 anos. Aí, um dia eu fui na casa deles à noite. Vamos lá na minha casa à noite, que eu que não sei o quê. Você entendia tudo que ele falava? Deixa eu te explicar. É por aí. Daí eles tomavam as deles, né? As pingas deles lá, até a sogra, a mulher.
Gente, daqui a pouco, quando foi à noite, eles reuniram sim para conversar. Eu fiquei lá vindito, cara. Eles estavam conversando, mas eu falei, de um, que eu estou fazendo aqui? Porque eu não sei o que esses caras estão falando. Vixe, porque não sei o que. Nossa, rapaz. Daí eu falei, meu Deus, o que, que eu estou fazendo? Que eu... Ô, fulano, tá com isso assim, eu não sei o que é isso. Porque é diferente. Olha, eles chegavam numa planta minha, ui, isso aqui é tal coisa. Eles conheciam outro por nome. Outro nome. É. Outra... Daí eu falei, meu Deus, o que... Aí eu fui trabalhando pra ele, convivendo com ele ali. Daqui a pouco eu já tava quase baiano também. É. Daqui a pouco eu já tava quase baiano, já Mas falava. Mas é assim, é isso aí. Tem que quebrar o gelo e insistir. Muito legal, né? Cara, muito legal. Daí depois dessa época, o que mudou mesmo aqui o bairro nosso foi agora de pouco. Porque, ó, mudou. Aqui, as fazendas que tinha aqui, os donos. Da pandemia pra cá veio muita mudou, gente. Mudou muito. Nossa. Daí esse alemão lá, esse baiano, nós chamávamos de alemão. Mas por que ele era brancão? Era brancão, grandão. Daí ele criou e criava muita galinha, porco, mas queria criar do jeito deles lá da Bahia. Era gostoso, nossa. E deu certo? Daí eu falei pra ele, o negócio é assim, porque o clima lá é, da o Bahia clima, é outro, e aqui é outro. Chegava na época de plantar, era meio diferente é um diferente pouco também, das épocas. Daí eu falei pra ele, você tem que entrar no clima nosso aqui, acompanhar a gente aí aqui. Aí só pode ensinar ele. Daí ele entrou, ele adorava, nossa, era pessoa. Nossa, aí coisa que eu nunca tinha visto, é carne de sol que eles falavam. Eles faziam aqui? Matava um gado e picava a carne, botava tudo pendurado numa vara, deixava secar lá. Ficava moscaiado em cima, né? Isso, a única coisa que eu não... costumei a comida deles. A comida não? Não. Eles comiam com coentro? Um tal de cumim. Cominho, coentro. Coentro. Olha. Pimenta. Pimenta. Daí eu vim trabalhar, porque a gente, aqui na região, eu fui criado com uma comida mais leve, um tempero mais leve. Daí a gente trabalhar e falava assim, ó, vem comer. E gente muito boa, com as panelas desse tamanhão. E eu comi, passava, eu tinha estômago normalzinho, passava o resto da tarde com aquilo voltando, sabe? Ah, é? Mas quando eu vi a tal da carne de sol e o jeito que eles prepararam, daí não comi. Aí nunca mais. Daí não comi mais não. Porque eu cheguei um dia... Eles preparando a carne. E era gostoso, cara. Era gostoso, mas não descia. Não descia. E eles... Gostar de carne daquele jeito era difícil. Eles só pecavam a carne lá de qualquer jeito e estavam comendo. É. Mas quando eu ouvi eles preparando aquela carne só cheia de mosca... E eles não faziam aquelas buchadas no estômago? Era o mais forte deles, era a buchada. Era rara a semana que não tinha buchada. Pra comer. Aquilo lá você nunca pegou não, na boca. Não, tentei nunca... comer umas vezes, mas não... Não desceu. Eu gosto de dobradinha. E carne de cabrito, eles adoravam. Eles traziam, compravam. Comprava, tentaram criar, mas ele era uma pessoa muito boa. Então o cabrito é um animal que perturba o vizinho. Né? Perturba o vizinho. Daí ele pensou em criar. Daí eu falei, na época tinha bastante vizinho. Ele falou, mas não vou criar não, porque vai perturbar os vizinhos. Estorvar, né? Daí ele comprava, trazia. Ô, seu Nézio, e a gente passou por uns lugares aqui que estava bem escuro assim de manhã cedo, né? Aí eu falei, nossa, esse lugar aqui eu acho que é assombrado. Aqui, tinha assombração aqui? Olha, tem muita história, mas eu como eu expliquei pra vocês, com 14 anos eu fiquei sozinho, a minha mãe foi pra Catuçaba, eu fui criado nesse caminho. Eu disse, pegava um cavalo, à tarde ia, não tinha hora da noite que eu não voltar, daí a gente foi ficando. Você não tinha medo? Interando 16, 18 anos, começou a namorar. E eu fui criado, eu nunca vi um nada para me perturbar. E a história da porca de sete portões que tem ali, que era lá, aqui no Pinga, né? Ah, tu não fala isso, mas o mais das histórias é aqui na Fazenda Santana, ali. É, ali é mais. Ali tem história. Mas ali tem de escravo? Negócio de escravo, porca de leitão. Ali tem história. O meu pai tem história. Porque meu pai estudou meu pai estudou lá nessa fazenda. Ah, é? O meu pai... Dentro da casa lá mesmo? Lá na fazenda. Na fazenda. Oi, meu pai tem história para contar. Vamos lá conversar com ele. Meu pai tem... A pessoa que trabalhava com escravo lá na fazenda, depois que libertou os escravos e tal, essa pessoa veio trabalhar na fazenda da minha avó, que é aqui a fazenda Mato Dentro. Vim trabalhar e meu pai já tinha uma idadezinha, então o meu pai, a lembra de história que o cara
Que o cara contava. O cara contava dos escravos. Nossa, meu pai tem história. Mas o senhor não lembra de nenhuma que eles contavam? Não. Porque não, de certa noite, eles, o seu pai contava para vocês. Contava uns meu pai estudou lá e os irmãos. Daí juntava mais umas pessoas. E aí era causa. Causa. Daí meu pai ia lá e juntava mais um. Aí meu pai já tinha acho que uns 13 anos. Mas antes de ir para a escola, ia fazer a tarefa do dia para depois ir para a escola. Aí meu pai, eu me lembro um dia que tem a tal grota do Rumo lá que eles falam, que era uma grota que eles viam mais a assombração, né? Aí meu pai um dia contando, eu lembro dessa, disse que ele mais uns 8 alunos, ele tinha uns 13 anos, eu acho, ele era um dos mais grandinhos. Daí disse que eles estavam indo, quando eles acabaram de passar a grota assim, veio um vento e caiu um monte de árvore no caminho, um monte de árvore. Eles deram a volta por dentro do mato, passaram, chegou lá, contou para a professora que chamava a mulher do seu Mirto, chamava Dona Adélia, que era a primeira professora do meu pai, o que ensinou meu pai, o que meu pai sabe. Daí disse que meu pai chegou lá, contou para ela, ué, ali na grota caiu um monte de árvore. Disse que ela já como ela conhecia muitas histórias da fazenda, ah, não é nada não, meu filho. Aí eles estudaram das 11 às 3, saíram da escola, tudo pensando, pô, e vamos passar nas árvores. E agora, né? E agora? Quando chegou não tinha uma árvore caída. Acho que tem ligação pro senhor lá, atenda lá, atenda lá. É lá da... O que eu tava falando pra você das árvores então, lá. Então, você tava contando que tinha que voltar, né? Daí meu pai, ele saiu da escola, ele ficou pensando assim, e pra gente passar nas árvores lá? Ele e os outros alunos. Daí vieram, tudo pensando, quando chegou lá, não tinha nenhuma árvore no caminho. Como? Não tinha árvore caída? Não tinha nenhuma árvore caída, ninguém tinha, não, a árvore tava normal em pé. Tava normal. Essa história eu lembro que ele me conta, mas... lá diz que tem, agora aqui eu não... Mas o senhor tem acredita? História. O senhor acredita eu que possa acredito. Existir? Não, não acredita. Não acredito. Isso é história. Eu acho que é uma coisa da mente da gente também. Uhum. Eu acho que o medo faz assombração. A pessoa... meu pai é uma pessoa que nunca... Ele é uma pessoa que nunca teve vício. Então, que a pessoa às vezes anda bêbada e ele vê assombração. Então, né? mas os antigos juravam que é verdade, ele, né? Meu pai, ele conta umas histórias e ele não inventa história, não. Eu acho que... uma coisa que eu acho que mudou a roça, que a gente não vê mais aqui na roça, que eu acho que o centro espírita na cidade... chamou mais as coisas para lá. Eu acho que antigamente, se tinha assombração, algum espírito aqui na roça... Foi para lá. Hoje tá tudo lá, pra cidade, né? Que tem gente... O senhor conhece, tem centro espírita lá em São Luís? São Luís, eu não conheço. Não. Mas procuro, já ouviu falar? Já ouvi falar. Não sei. Tá. Não, que eu ia perguntar de qual que era. Não, eu não... O senhor não sabe, o senhor ouviu não falar? Vejo, só ouvi falar. O senhor acha que arrastou para lá tudo? Ah, tá tudo para lá. Aqui na fazenda do Mato Dentro ali, que minha avó foi criada, ela é de porão assim, ó. Sei. Daí ali tem uma história que aconteceu comigo, meu primo. É assoalho, né, de madeira. Assoalho. Aí ali, a gente quando era criança, a gente tinha uns cachorrinhos que a gente gostava de caçar tatu. Uhum. Aí você vê a história. Você tinha gaiola ou era do... Não, a gente ia lá cavar mesmo, pra fazer bagunça. Era bagunçar, né? É, mas a gente pegava o tatu, a gente comia, adorava a carne, na época que podia. Vocês faziam ou levavam pra mãe fazer? A gente mesmo às vezes fazia, porque a minha mãe já morava lá em Catiçaba. E hoje não pode mais, a gente tem que respeitar o meio ambiente. Daí a gente ia lá, e a gente tinha os cachorrinhos, daí a gente chegava lá um dia, e isso não é uma coisa que contaram, aconteceu comigo. Daí a gente, lá um dia, você levava os cachorrinhos iam andar pro mato lá, achava o tatu, beleza. Lá um dia, o cachorrinho ia no mato e alguma coisa batia, mas batia. E o cachorro vinha, daí não saía mais de perto de você. Daí um dia, o meu primo falou assim, aí falava pra mim que é o saci que bate. Saci que bate o cachorro. Eu falei assim, pô, mas não existe saci, essa é a história. Olha, seu Chico, passou um tempo. Era de um tio meu. Passou um tempo, o tio meu morava lá em Taubaté. Meu tio pegou um senhor lá, senhorzinho lá que ele conheceu lá, e trouxe para morar ali. Um senhorzinho sozinho, né? Deixou na casa e meu tio vinha cada 15 dias.
E ele fazia horta, fazia... Daí ele por assim na minha casa vem de vez em quando para pedir um leite, que ele não tinha na fazenda. Daí um dia ele foi, falou assim para mim, ó, oh, tem um casal de saci que mora debaixo do porão lá. Sem eu contar nada para ele, sabe? Mas eu vou pegar ele, cara. Eu vou pegar eles porque tem um centro lá precisando. O cara frequentava centro, sabe? Sei. Aí eu falei pro cara, ó, pega mesmo, levei aquele em brincadeira, pega mesmo, joga um laço nele, pega lá. Passou um bocado de dia, o cara apareceu falando assim pra mim, peguei um, já levei. E tinha dois, né? Ele falou. É. E eu rachei da risada, ele levei aquilo em store, sabe? É. Passou mãozinha e falou, peguei outro. Já levei também. Olha, seu Chico, sem brincadeira, e eu vivi o resto da minha vida indo lá, às vezes caçar, nunca mais bateu no cachorro, nunca mais aconteceu. Se é verdade ou mentira, e eu acreditei nele. É. Eu acreditei nele. Ele levou. Acabou essa história de bicho. De cachorro. De bicho batendo em cachorro. Mais caçador vinha às vezes caçar lá. E na época conhecia isso, bastante 10 anos. E depois 20, que ele levou os dois, acabou. Se é que existe o saci, ele caçou mesmo e levou. Então nós vamos encerrar nosso vídeo assim. Tá, se o senhor quiser pegar a viola e tocar um pouquinho, se tiver vontade. Mas, ô, senhor Nelson, eu quero agradecer ao senhor e falar assim que eu fiquei... de alguma maneira eu fiquei tocado pelo que o senhor falou da depressão. Depressão. Porque eu acho que é uma coisa simples que tem na sua vida que dá pra tirar. Dá pra tirar. Porque se Deus quiser. É uma coisa que gruda no senhor de vez em quando e vai embora, vai, né? Embora, e o senhor tem essa força. Tem a força. Graças a Deus. Eu depois que eu fiz a minha cirurgia, que eu peguei a doença, graças a Deus, eu me dou muito bem com a família e com o povo. Eu tive muita oração. E minha família, eu adoro a minha família, nossa, e me dou bem. E depressão, não sei por que eu entrei nessa, que acho que é uma fraqueza na cabeça, mas a gente sai dela. Eu vou fazer uma oração pro senhor também. Isso, a gente sai e a gente precisa de oração mesmo. E eu adoro ajudar as pessoas do jeito que eu posso. Uhum. Ajudo as pessoas. Eu sou aquela... É até proibido, mas... Porque hoje tem negócio de veterinário. Mas eu sou um castador de cavalo. Eu ando na... Não pode mais catar? Não pode, porque os veterinários... É uma cirurgia. É. Mas tem gente que não tem condições de pagar um veterinário. Aí faz ele mesmo, né? Daí não, é porque é raro as pessoas que sabem fazer. Daí eu faço, mas eu faço tudo certinho. Faço com anestesia, tudo certinho. Ah, você faz do jeito que o veterinário faz? Eu procuro fazer para não judiar do animal, né? Entro com medicamento, tudo certinho. Então eu vou pro bairro aí... E vai fazendo serviço pros outros. Não cobro um centavo de ninguém. Vou na casa do cara... Eu, como fui nascido e criado no curral junto com meu pai, desde 8 anos, eu aprendi muito a mexer com vaca e a gente foi aprendendo sozinho com a vida. E eu já fiz muito parto de vaca, tirei muito bezerro, que tem vaca que segura o bezerro, chega a morrer bastante. Então você tem as manhas. Tem as manhas, ajudo, não cobro um centavo de ninguém. Ô, seu Nésio, e tinha uns remédios antigamente que era de mato, né? De mato. Não sei se eu lembro do gentil. Gentil, aquele amargo pra caramba. Amargo pra vaca, nossa. E dava, por exemplo, o sal, vocês não compravam sal mineral? Ou já não comprava, era mais... O que vocês faziam? Ah, vocês não queimavam pai? Queimava pai de feijão. De feijão, e misturava no sal. Torrava o sal, às vezes, pra o gado dar uma limpada. Pra dar limpada? No pelo ali, uhum, do bicho, comia sal torrado. Nossa, o meu pai conhecia muito mato, que cortava diarreia de bezerro. Sim, o senhor não lembra desses matos? Lembro, mas nessa época não entendia, tinha um mato... Como é que chamava? Tinha um mato verde que meu pai chamava... Tinha aquelas vespas que a gente chama de mamangava preta. Ah, eu já sei, mato de mango. Isso, mas a gente conhecia por cravo de mamangava. Cravo de mamangava, que é a flor é meio roxinha. Roxinha, assim, né? Daí fazia aquele sumo verde, assim, dava um bezerro. Isso é pra cortar a diarreia? Cortar a diarreia. Olha, que legal. Hoje em dia, o bezerro às vezes nasce e não quer mamar. Ele tem um sapinho que a gente chama na língua. É uns carocinhos que dá uma febre.
é muito fácil. Você pega uma taquara, qualquer, puxa a língua dele, raspa. Raspa. Coloca um limão desse limão caipira aí, o limão mata, outro dia ele mama normal. É, no outro dia no já. No outro dia já mama normal. E quando dava o gato comia erva daí? Não tem, ó, é raro. Isso aí quando come a erva não escapa, de salvar, não. Não escapa. É muito difícil. Mas você tem que prender no curral e não deixar tomar água. É. Não deixar tomar água. Mas algum falava que dava querosene com terra? Já ouviu falar? Já vi falar. Mas mordida de cobra, os caras falavam que dava querosene, dava um alho. Mas não. É. Hoje eu conheço um mato aí que é chamado Prumera. É um veneno não mais. Não conheço esse. Olha, fala é raro. Como que é essa planta pra eu ver. Ele é raro de achar. Prumera. Ele é... Mas eu conheço. Você pega ela, você quebra o talinho, dentro de 30 segundos ele protege aquilo ali. Ele é branquinho, fica pretinho o talo. Sim. Ele é mais forte do que a cobra. Teve gente que já salvou a. Mas ele é oco por dentro, não? Não. Não. Não, é uma madeirinha molinha. Ah, é madeira. É uma moitinha assim, é um mato assim, molinho, chama Prumera. Você pega. Na cidade tem muito, ela nasce na gretinha da pedra, tem muito. Não é o quebra-pedra? Não, que dá uns... não. Aqui, a minha região aqui, ela é meio fria, então é difícil. Mas tem essa planta. Eu, ali em Catuçaba tem. Na cidade tem muita? Tem, em Catuçaba tem. Prumera. No meu quintal tem. No seu quintal? Eu tenho uma casa lá, tem no quintal. Ela é tão perigosa que se o cara quebrar assim e colocar a mão na boca, ele vai passar mal. Então, mas... Ela é mais do que a cobra. Então, você cozinha ela, olha, a água fica preta. Daí você dá pra vaca, pro cavalo, pra vaca, pro cachorro. Mas pra gente também? Antigamente, sim. Mas não aconselho hoje. É. Se a vaca tiver picada da cobra mesmo, a vaca vai sarar. Se não tiver, ela morre dentro. Ela morre. Então tem que ter certeza que é de cobra. Certeza. Ela morre dentro de 20 minutos. Que é um combate veneno da cobra. Combate veneno da cobra. Eu já vi o cara levantar uma vaca, que a vaca nem criou mais. Ela ficou cerca de uns 15 dias caída. O cara chegou a ver a cobra morder. Mas de tanto tempo assim? 15 dias deitado, o cara viu a cobra morder. Daí ensinaram pro cara, o cara deu, a vaca passou. Olha, deu que nem agora, de manhã à tarde, a vaca já começou a se animar, levantou. Olha só. E sobreviveu. Mas já viu o cara dar também, dentro de 20 minutos a vaca estava morta. Que não era a cobra que tinha mordido. Mas esse remédio aí funciona só para animal? Antigamente funcionava para ser humano. Para gente hoje também. Ele não recomenda. Ah, eu não recomendo não. Hoje tem o soro, né? Vai é muito soro, risco, né? Muito risco, né? Vai que não é cobra, né? Meu pai, lá na Catioca, tinha um parente do meu pai que ele morreu picado de cobra. E daí, na época, não tinha, eles não encontraram o soro. O cara tinha de morrer, sabe? Ele estava trabalhando, a cobra picou ele de manhã. E daí as pessoas sabiam que lá, perto de uma caixa d'água que o cara tinha uma moita desse negócio. Ou vai lá buscar a Prumera para fazer pro cara. As pessoas foram lá, não acharam. O cara faleceu outro dia, os caras foram e o Pedro Prumera estava lá. As pessoas não achou, cara. O cara faleceu. A cobra mordeu de manhã e faleceu à tarde. O senhor nunca levou picada de cobra, aranha, não, escorpião? Graças a Deus. Fui criado aqui no mato. É, eu sou alérgico de picada de abelha, então eu tenho medo de picada de abelha. Já passei mal, mas já de abelha fui picado. Mas aranha... Toma aí. De abelha você tá topando toda hora aí, né? Topando toda hora, mas graças a Deus não... Tanto faz marimbondo, vesgo? Marimbondo não, só abelha. Só abelha, aquela abelha. Só abelha Europa, listadinha. É, daí ela mordeu. Já passei mal, nossa. Dá um... quer fechar até a respiração. Mas então é esse que é o problema. Sempre eu tenho remédio aí agora. Ah, só tem? Eu tenho um antialérgico. Um antialérgico, né? Não pode usar. Legal. Não. Ô, seu Nézio, então eu vou parar de perguntar. Isso. Muito obrigado. Eu não sei se você vai tocar viola ou não. Senão... Não, eu vou lá, a gente vai lá dentro tomar um cafezinho. Vamos lá então. Vai lá então, tá dentro, bom. Fica obrigado. Fica à vontade.